Gente, meu Deus do céu. Aqui que os meninos estão fazendo. Estão querendo... O quê? Aqui, ó, gente. Querendo fazer uma fogueira para o mundo pegar fogo. Pegar papel higiênico. Pegar papel higiênico. Dá oi pro vídeo, Sarinha. Dá oi pro vídeo. Olha, gente, minha boiadeirinha, olha. Agora sim. Tchau, gente. Olha o meu desenho da Ana Castelo. Ai, gente, vocês quatro fazem eu derrubar bebê. Você só, pegaram, você só. Bebê. Tu quer beber. Tu quer beber. Você quer beber. Bebê. Seu bebê, ó. Bebê nada. Meu Deus, gente. Misericórdia. Eita, compreendido em nome de Jesus Cristo. Ó, não falei? Uma. Meu Deus do céu. Jesus amado. Licença do vídeo, menino. Meu Deus. Ai! Que isso, gente? Essas coisas aqui passando aqui. Bota. Sarinha disse que era pra pegar álcool. Gente, aqui tá quente. Sarinha disse que era pra pegar álcool. Mas onde é que tem álcool? Procura. Meu Deus. Calma. Bota fogo aqui, ó. Bota fogo aqui, ó. Bora enfiar aqui dentro, ó. Gente, olha isso aqui vermelho. Enfia aqui dentro, ó. Pega. Meu Deus do céu. Ó. Gente, ele quer... Meu Deus do céu. Não tem nada. Tá de sapato, meu filho. Tem um bem ali pequenininho que apagou. Meu Deus do céu. Peraí, tá, gente? Gente, peraí que... Marisabelle, que a menina, ela achou álcool. Ei, Marisabelle, ela disse que sabe onde que tinha álcool. Mas Onde que tem? eu não sei, eu não acredito nela. Ela só... Ela foi pegar o álcool, né? É claro. Meu Deus do céu. Peraí, tá, gente? Gente, eu disse que ela não tinha achado. Eu disse que ela não sabia. Ai, meu Deus do céu. Pode colocar uma coisa que não pega rápido. Fogo pega rápido. Sarinha. Sabão, só aparece. Me dá isso aqui. Algum carro passou aqui? Não? Só se... Aí, por isso... O que tava queimando, ó. Essa palha aqui. Eita. Aí, subindo. Na verdade, tá descendo, ao contrário. Não gosto de macarrão. Eu também não. Ai! Vento chato. Tira esse negócio. Não, isso me ajuda. Meu Tava Deus do queimando céu. Agora há pouco. Papel higiênico. Não. Não vou pegar, não. Vou perguntar pra meu filho se pode dar álcool. Estoura aquela bombinha ali, ó. Essa daqui, ó. Vai. Ou, então pra que tem umas 10 dessa aqui? Ah, tá, depois. Peraí, tá, gente? Gente, Zé Felipe, que é o menino que acabou de sair, que ele sai de roupa azul, e ele foi lá pegar álcool, mas a irmã dele já disse que não tem álcool. Vem comer. Eu já te disse que eu não gosto de macarrão. Ô, Kate! Misericórdia. Seu cabelo ficou vermelho aqui na luz. Quem não gosta dele, eu aceito.
Misericórdia. Zé podre. Você! Não, eu peguei esse fogo aqui. Esse negócio aqui, a gente... Ai, meu Deus do céu, tô com medo de pegar. Meu Deus do céu. Não dá. Gente, agora. Nossa. Mas água é feito pra apagar fogo. Pega. Não, não sei não. Oxe. Papel. Limpa o papel. Perfume. Aí eu sei. Perfume. Ah, perfume. É sério? Perfume é álcool, só que mais cheiroso. Só muda que é cheiroso. Vai! Deve ser que coloca sabão, não sei o quê. Olhando o quê? Não sei. Eita, acabou a energia. Acabou a energia. Não acabou a energia. Então como que a TV tá ligada? Alguém mexeu no relógio? E a TV tá ligada? Como que acaba a energia? Jesus amado, misericórdia, tá repreendido em nome de Jesus Cristo. De terror. Misericórdia, tá repreendido em nome de Jesus Cristo. Pega o papel. Pega o papel. Bora fazer a fogueirinha. Espera aí, tá, gente? Gente, como que acabou a energia sendo que a TV ali tá ligada? Meu Deus do céu. Só apagou a luz? Acabou. Tá. Bora assistir. Ah, não. Assistir é pior. Sem energia, né? Energia. Meu Deus, gente. Do chupapim. Do chupapim. Do chupapim. A gente fazia isso com o Benjamin. Ô, mãe, você tá gravando tudo. Tô gravando. Gente, esse foi o vídeo. Deixa o like e se inscreve no canal, tá? E ó, gente, voltou a energia.